الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, o nosso tema para o dia de hoje vai girar em torno de alguns salats complementares, salats que complementam os 5 salats obrigatórios. Nós sabemos que Allah subhanahu wa ta'ala prescreveu a todo muçulmano 5 orações diárias. Salat al-Fajr ou Subh, Salat al-Dhuhr, Salat al-Asr, Salat al-Maghrib e Salat al-Isha. Entretanto, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, através do seu sunnat, ensinou-nos com a sua prática e suas declarações que há outros salates que acompanham estes salates obrigatórios. Então, estes salates que acompanham os salates obrigatórios e que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam raramente deixava de fazer, os álimos chamaram de as-sunanu ratiba. São salates facultativos, é sunna. São ratiba no sentido de que o Nabi alaihi salatu wa salam observou com muita frequência. Portanto, estes salates complementam os 5 salates obrigatórios. E é interessante aqui trazermos o termo complementar e não completar. Pode ter vários significados, mas vamos para uma coisa muito rápida. Que aqui não se trata de um salate que completa, não se trata de um salate facultativo que completa um salate obrigatório. Porque uma vez observada, de acordo com as suas regras, o salat está completo. Mas este salat facultativo vem simplesmente dar um condimento adicional. Dá mais beleza, dá mais robustez. Talvez para entendermos melhor, diríamos que é a mesma coisa quando temos um bolo de cenoura e um bolo de cenoura com calda de chocolate. O bolo de cenoura já está completo, mas a calda de chocolate é um complemento. Dá mais sabor, dá mais beleza, marca sempre alguma diferença. Então, um salat feito sem estes sunnat é um salat completo e a pessoa já cumpriu. Mas para quem observa os salates facultativos que acompanham os salates obrigatórios, naturalmente a recompensa será maior. E é precisamente aí, quando falamos da importância destes sunnats que acompanham o salat, os salates obrigatórios, que vamos apresentar o hadith do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, narrado por uma das suas esposas, Habiba, a filha de Abu Sufyan. Ela diz: Sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ouvi o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wa sallam a dizer: Man salla thintay asharata raka'atan fi yawmin wa layla. Aquele que praticar 12 raka'atis. Estamos a falar destes salats. Durante o dia e durante a noite, quer dizer, no espaço de 24 horas,
para quem observar estes 12 rakats, Buniyalahu bihinna baytun fil jannah. Allah erguerá para essa pessoa uma casa no Jannat. Estimados irmãos, pouco trabalho, muita recompensa. Para teres uma casa aqui no Dunya, o que é preciso? Levas anos para construíres a casa dos seus sonhos. Já no Jannat, para ter uma casa no Jannat, que em nada se compara com as casas do Dunya, por mais luxuosas que possam ser, Allah simplesmente quer 12 rakats apenas durante o dia, para além dos salatos obrigatórios. Buniyalahu bihinna baytun fil jannah. É por esta razão que Ummu Habiba diz assim: Fama taraktuhunna mundhu sami'tuhunna min Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Desde que eu ouvi este hadith do Nabi alayhi salatu wa salam, nunca mais deixei de fazer estes salatos. Estimados irmãos, quanto tempo nós perdemos para fazermos estes sunnats? Às vezes acaba o salat e nós saímos a correr. Parece que estamos muito ocupados. Mas é simplesmente para ficarmos ali na porta do masjid, começarmos a conversar. Por que é que nós não conseguimos despender do nosso tempo, 2 minutos, 3 minutos, e fazer um sunnat que nos garante uma casa no Jannat? Mas ainda vamos para uma outra forma que mostra a importância destes sunnats. Abu Huraira radiyallahu anhu narra um hadith no qual diz: Sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Ouvi o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam a dizer: Inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyamati min a'malihim as-salatu. A primeira coisa sobre a qual vai incidir o julgamento de cada um de nós no dia do juízo final, no dia do juízo final, quer dizer, das obras que nós praticamos aqui no Dunya, quando forem avaliadas no dia de Qiyamat, quando estas obras forem avaliadas, a primeira coisa que vai ser avaliada é o Salat. Primeira coisa que vai ser avaliada é o Salat. Infelizmente, hoje temos muçulmanos que não têm salat. Só a falar dos 5 salatos obrigatórios, eles não têm. E se você pergunta, diz que Allah ainda não me autorizou. Ainda não estou preparado. Não sei quando é que vai ter essa preparação. Talvez na primeira noite que vai passar no seu qabr, aí estará preparado. Então, inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyama. A primeira coisa sobre a qual vai incidir o julgamento e avaliação das ações das pessoas no dia do juízo final será o salat. Yaqulu Rabbuna Azza wa Jal. O nosso Senhor, Allah subhanahu wa ta'ala, dirá aos seus anjos, limalaikatihi, wa huwa a'lam. Entretanto, ele sabe melhor que os anjos. Unzuru, vejam, fi salati abdi, vejam no salat do meu servo, o salat que ele fez no dunya. Atammaha am naqasaha? Esse salat está completo ou tem defeitos? Quem é que não tem defeito? Entramos no salat, estamos a pensar no dunya. Entramos no salat, não estamos concentrados. Entramos no salat, não estamos devidamente vestidos, porque a camiseta é tão curta, quando fazemos ruku, vê-se a parte que devíamos cobrir. Não sabemos fazer sijda. São falhas. Então Allah diz aos anjos: vejam no salat do meu servo, o seu salat está completo ou está cheio de defeitos? Fa in kana tamma kutibat lahu tamma. Então os anjos vão avaliar: ya Allah, o salat está completo, então registrem como tal, e ele vai ser recompensado como quem fez salat completo. Wa in kana taqasa minha shay'an. Mas se o salat tiver defeitos, tem falha aqui, tem aquela mancha, os anjos dizem: ya Allah,
o salat dele está cheio de defeitos. Não podemos aceitar. Qal, então Allah subhanahu wa ta'ala, ele que é misericordioso por excelência, então ele diz, unzuru, vejam, halli abdi min tatawu', o meu servo tem salates facultativos, sunnat, que ele fazia. Fa in kana lahu tatawu', então eles vão procurar, ya Allah, ele tem salates facultativos. Ele depois do salat fazia sunnah também. Então Allah dirá, atimmu li'abdi faridatahu min tatawu'ihi, completem as deficiências do salat do meu servo a partir dos salates facultativos. Agora você nem o salat obrigatório tem. O que é que vai acontecer? Tens o salat obrigatório, mas não tens sunnah. Como é que vão fazer remendos no seu salat? Vai ficar um salat defeituoso. Então o Nabi diz, ثم تؤخذ الأعمال على ذاكم. Depois as ações serão avaliadas dessa mesma forma. Se for no jejum, fez jejum de Ramadan, mas também tinha jejum de Shawwal, tinha jejum de segundas e quintas, tinha jejum de três dias de cada mês. Então, esses jejuns facultativos vão também melhorar o seu jejum obrigatório. Tirou zakat, que é obrigatório, mas tinha sadaqa aqui, tinha sadaqa ali, também é assim. Esta é a vantagem de nós cumprirmos com os sunnats do Nabi alaihi salatu wassalam. E nós estamos a ir assim rapidamente. Estamos a falar destes salates que são conhecidos de sunan ratiba, salates que acompanham, salates complementares aos cinco salates obrigatórios. No hadith de Habiba, são 12, mas vamos encontrar hadith de Abdullah ibn Umar que diz que são 10. Haveria alguma contradição? Não. Vamos acompanhar. O Nabi sallallahu alaihi wasallam, estes sunnats facultativos, alguns fazia antes do salat obrigatório, outros fazia depois do salat obrigatório. Por exemplo, o Nabi alaihi salatu wassalam fazia 2 rakats depois do adhan de salat al-fajr e antes do salat al-fajr. Fazia 2 rakats. E sobre estes 2 rakats, o Nabi alaihi salatu wassalam diz, raka'atai al-fajr khayrun min ad-dunya wa ma fiha. Estes 2 rakats do Al-Fajr são melhores do que o dunya, do que o mundo e tudo quanto nele existe. O melhor investimento para o Akhira são estes 2 rakats. Quando? Depois do Adhan e antes do Salat Subh. Então o Nabi alaihi salatu wassalam fazia e raramente deixava este sunnat. Quer esteja de viagem ou fora de viagem, ele sempre observou. E depois, na hora de Dhuhr, o Nabi sallallahu alaihi wasallam fazia antes de Salat Dhuhr 4 rakats. Quer dizer, fazia 2, dava salam. Depois fazia 2, dava salam. Depois é que fazia Salat Dhuhr. Depois de Salat Dhuhr, fazia 2 rakats. Então, isto é sunnat depois do salat. Mas aqui no salat al-dhuhr, o Nabi alaihi salatu wassalam, antes do salat al-dhuhr, às vezes fazia 4 e às vezes fazia 2. Portanto, o hadith de Abdullah ibn Umar fala destes 2 que o Nabi fazia, enquanto que o hadith de Habiba fala dos 4 rakats que o Nabi fazia. Portanto, não há contradição nenhuma. A pessoa pode fazer 4 ou pode fazer 2, mas depois de Salat Dhuhr faz mais 2. E o Nabi alaihi salatu wassalam fazia também depois de Salat al-Maghrib 2 rakats. E depois de Salat al-Isha fazia mais 2 rakats. Então, se nós levarmos 2 de Al-Fajr, 4 antes de Dhuhr, 2 depois de Dhuhr, 2 depois de Maghrib, 2 depois de Isha, são 12 rakats.
Mas se subtrairmos daqueles quatro antes de Dhuhr, dois, ficam 10. Portanto, o hadith de Abdullah ibn Umar e o hadith de Ummu Habiba, falando destes 12 ou 10 rakats, colocam como recompensa disso uma casa no Jannat. Não sabemos qual é o modelo, se é tipo 1, tipo 2, tipo 3, Allah é que sabe. Estimados irmãos, o hadith diz: Bunya lahu bihinna baytun fil Jannah. Allah mandará construir, Allah erguerá para essa pessoa, por causa destes 12 ou 10 rakats, uma casa no Jannat. Quem serão os construtores? Primeiro, o material não é do dunya. A casa não é construída aqui no dunya. E quem manda construir? Allah. Já podem imaginar a qualidade dessa casa. Entretanto, estes 12 rakats, estes sunnats que nós aqui falamos, são aqueles que o Nabi raramente deixava ou quase não deixava de fazer. Daí que os álimos, por observarem a frequência com que o Nabi alaihi salatu wassalam fazia e a constância com que o Nabi observava estes sunnats, chamaram de sunanun mu'akkada. São sunnats confirmados. Mas além destes, há outros sunnats que acompanham os salates também, mas não estão no mesmo nível destes. Não deixam de ser sunnat, porque o Nabi recomendou, praticou, mas não tem, digamos, a mesma força, não tem a mesma confirmação destes que acabamos de mencionar. Quais são esses sunnats? O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: Rahim Allahum ra'an salla qabla al-asri arba'an. Que Allah tenha misericórdia para um indivíduo que fez antes de salat al-asri 4 rakats. Isto é um sunnat, mas não é sunna mu'akkada. Só pode fazer, pode não fazer. Não está dentro destes hadiths que acabamos de mencionar. Antes, não depois. Um outro hadith que fala-nos de um outro sunnat, o Nabi alaihi salatu wassalam disse: Sallu qabla al-maghrib raka'atayn. 3 vezes. Na terceira vez disse: Liman sha. Façam salat antes do salat al-maghrib. Na terceira vez diz: para quem quiser. É por isso que no nosso masjid, depois do adhan de maghrib, deixamos alguns minutos para quem quiser fazer aqueles 2 rakats sunnah. Mas mesmo assim, há quem nos condenou por causa disso. Não sei onde é que foi que erramos. Seguindo estas passagens. Estimados irmãos, se alguém perder estes sunnats, chegou, vem do serviço, ou saiu tarde de casa, vem para a mesquita, tinha intenção, porque as sunnats, estes sunnats podes fazer na mesquita, como podes fazer em casa. Fez o adhan, estás em casa. Então, se quiseres, o adhan de Dhuhr faz às 12h15. Você viu, olha, posso fazer em casa os 4 rakats, é de chegar a tempo de apanhar o jamaat. Faça em casa, depois venha à mesquita. O Nabi já fez em casa, já fez na mesquita. Então faça, depois venha. Mas a pessoa não teve tempo. A hora que saiu do serviço, quando chegou no masjid, apanhou, o imam já iniciou o salat. Não vai ficar atrás para fazer o sunnat. Tem que correr logo para o salat. Mas ele tinha intenção de fazer estes sunnats, mas a situação não lhe permitiu. Ele depois pode pagar ou não? Levantamos esta questão porque há irmãos que nos perguntam: será que o sunnat paga-se? Podemos fazer depois para repor, já que não conseguimos fazer na hora? A pessoa pode pagar porque não conseguiu fazer na devida hora? Aí há uma divergência entre os nossos álimos. Há uma opinião que diz claramente que estes sunnat, sem exceção nenhuma, a pessoa pode pagar.
causa do valor que estes sunnats têm, a pessoa pode pagar. E qual foi o argumento deles? Eles apresentaram vários argumentos, o tempo não nos será aqui suficiente. Mas eu vou buscar o hadith de Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, no qual diz: Anna al-Nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal. Anas ibn Malik, diz que o Nabi alayhi salatu wa salam diz: Man nasiya salatan, aquele que se esquecer de fazer um salat, falyusalliha idha dhakaraha. Então deverá repor esse salat logo que se lembrar. A pessoa esqueceu, não fez. Logo que se lembrar, então tem que fazer aquele salat. La kaffarata laha illa dhalik. Não há outra maneira. Não há outra maneira de proceder além dessa. Numa outra versão do mesmo hadith, o Nabi diz: Man nasiya salatan aw nama anha. Aquele que se esquecer de um salat ou dormiu e passou a hora do salat. Chamados irmãos, temos que explicar aqui muito bem. Ou dormiu. Não pode ser sono programado. A pessoa chega a casa, vê a hora, chegou cedo. Ele sabe que 12h30 já estamos a fazer salat. Chega 11 horas. 11h30, diz que não, vou descansar. E ele sabe que tem sono profundo. Se dorme ali, só vai acordar na hora de maghrib. Ele sabe disso. Diz que não, vou descansar, vou dormir, pois quando eu acordar vou fazer, porque o Nabi já disse aqui, ou nama anha, ou passar o salat enquanto está a dormir. Este é um sono programado. Ele sabia que ia perder aquele salat. Então não estamos a falar deste tipo de sono. Fakaffaratuha an yusalliha idha dhakaraha. A forma de como repor essa situação é fazer o salat logo que se lembrar, ou logo que acordar. Os álimos que defendem esta opinião disseram assim: vejam, o Nabi alayhi salatu wassalam, nas duas versões, diz: Man nasiya salatan, de forma abstrata, aquele que se esquecer de salat, qualquer salat. Não disse salat obrigatório ou salat sunnatun ratiba. Portanto, logo, estes salates facultativos também estão abrangidos por esse hadith. Esta foi a prova deles, foi o argumento deles. A outra prova é que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, de acordo com Abu Qatada radiyallahu anhu, certa vez, quando estava com seus companheiros numa viagem, acamparam num sítio e dormiram. Diz que nama an salat al-subh, dormiu ele e seus companheiros e perderam salat al-fajr. Falam yastayqidh illa wash-shamsu fi dhahrihi. Quando acordou, acordou já com os raios solares sobre as suas costas. Já tinha saído o sol. Então ele, quando acordou, o que é que fez? Fa'adhana Bilal bis-salat. Ele ordenou Bilal para fazer o adhan, para o salat al-fajr. Fa'salla raka'atayn. Depois fez dois rakats daqueles sunnat da al-fajr. Thumma salla al-ghadata. Depois fez salat al-fajr. Fa'sona'a kama kana yasuna'a kulla yawm. Fez tal como fazia nos dias normais. Qual é a prova aqui? O Nabi pagou aquele sunnat da al-fajr depois do sol nascer. Logo, pode-se pagar. Ummu Salama, uma das esposas do Nabi alayhi salatu wassalam, certa vez ela conta que viu o Nabi sallallahu alayhi wassalam a fazer salat depois do salat al-asr. Chamados irmãos, vocês sabem que no salat al-asr só faz-se antes, não depois. Mas ela viu o Nabi alayhi salatu wassalam a fazer salat depois de salat al-asr. Então ela, Ummu Salama, mandou uma miúda que trabalhava na casa dela. Diz assim: Qumi bijambihi quli lahu. Olha, vai ter com o Nabi alayhi salatu wassalam, fica assim de lado e pergunta e diga-lhe: Taqulu laka Ummu Salama. Ummu Salama mandou-me dizer o seguinte: Ya Rasulallah, o mensageiro de Allah,
سمعتك تنهى عن هاتين. Eu ouvi que tu proibias as pessoas de fazerem estes dois rakatos depois de Salat al-Asr. وأراك تصليهما. Mas vejo-te que tu estás a fazer. فإن أشار بيده. Se ele dar-te um sinal com a sua mão, فاستأخري. Então afasta-te dele um pouco. Então realmente ela, quando foi para lá, informou ao Nabi alayhi salatu wasalam. Então o Nabi alayhi salatu wasalam virou-se para sua esposa Ummu Salama e disse: Ya binta Abi Umayya, ou tu filha de Abu Umayya, sa'alti anir rak'atayn ba'd al-'asr? Perguntavas-me acerca dos dois rakats que eu fiz depois de Salat al-'asr? Wa innahu atani nasum min 'Abd al-Qais. Eu recebi pessoas da tribo de Abd al-Qais. Fashagaluni. Quer dizer, ficaram comigo até que eu não consegui fazer os dois rakats antes do Salat al-'asr. Aliás, não consegui fazer os dois rakats depois de Dhuhr. Quer dizer, o Nabi fez Salat al-Dhuhr e recebeu logo aquelas pessoas. Estavam a perguntar, ele a responder, a conversar, até que não conseguiu fazer aqueles dois rakats depois de Dhuhr. Aquela questão que acontece às vezes, em que até o alimo nem tem tempo de fazer tahiyatul masjid de tantas perguntas. Então, o Nabi não conseguiu fazer os dois rakats. Então, ele responde à esposa: Fahuma hatani. Estes dois rakats que estou a fazer depois de Asr são os dois rakats que eu deveria ter feito depois de Salat al-Dhuhr. Então, pagou o sunnat de Dhuhr. Aisha radiyallahu anha dizia assim que o Nabi alayhi salatu wassalam kana idha lam yusalli arba'an qabla dhuhr. Se ele não conseguisse fazer os quatro rakats de sunna antes de dhuhr, sallaha ba'daha, fazia depois. Daqui estes alunos disseram, como viram, o Nabi alayhi salatu wassalam pagou estes sunnats. Então nós também podemos pagar. O fato de o Nabi aqui nestes hadiths estou só falar-se de sunnat de al-fajr e sunnat de dhuhr, mas por analogia pode-se estender a todos os outros salatos facultativos. Enquanto que a segunda opinião de alimos disseram que não se paga senão apenas sunnat de al-fajr e sunnat de dhuhr, tal como vê nos hadiths, não aplicaram analogia. Mas os outros responderam que a analogia é uma das fontes de Sharia. Qual é a conclusão que nós chegamos aqui? Que se a pessoa não conseguiu fazer este sunnat da al-fajr, ou qualquer sunnat destes que acompanham os cinco salats obrigatórios, se quiser pode pagar. E se pagar, tem mesmo recompensa. Como o tempo não está a nosso favor, estimados irmãos, há duas questões aqui que nós vamos deixar para completarmos numa outra ocasião. É, sendo que estes sunnats podem ser pagos, em que momento nós devemos pagar? Porque há momentos em que o salat é proibido. Há momentos em que o salat é proibido. Podemos pagar estes salats nessas horas proibidas? Como dizia, que há muitas questões aqui que vamos deixar para uma outra ocasião. Mas para não sairmos já com alguma dúvida, eu rapidamente vou dar resposta a esta última pergunta. Estes sunnats, se a pessoa perdeu, quer pagar, pode fazer nestas horas proibidas? Quais são as horas proibidas, estimados irmãos? As horas proibidas em que nós não podemos fazer salat é depois da al-fajr, não há mais sunnat. Depois do salat al-fajr, não há mais sunnat. Até o sol nascer. E naquele momento em que o sol nasce, não se deve fazer salat. Temos que esperar o sol levantar-se, erguer-se. Quando o sol está no meio do céu, ao meio-dia,
temos que esperar declinar-se para o poente. É precisamente a hora de Dhuhr. Naquela hora ali já não podemos fazer. Depois de Asr, até o sol se pôr, não podemos fazer salat. Então, nestes momentos podemos fazer estes sunnats que acabei de mencionar. A opinião da maioria dos alimos é que nessas horas pode-se pagar este sunnat. Por quê? Porque são salates que têm uma causa. A razão por que o Nabi proibiu o salat nessas horas? Porque eram os momentos em que os idólatras praticavam também seus rituais para os seus ídolos. Era questão do shirk. Aqui. Foi por essa razão que o Nabi proibiu. Mas este salat tem causa. Então todo salat que tenha causa pode-se fazer até nas horas proibidas. Menos aquele salat que não tem causa. Por exemplo, Tahiyatul Masjid. Salat dois rakats para saudar a mesquita. Tem causa. A causa qual é? É que você está a entrar na mesquita. Estes sunnas têm causa. Porque estão a acompanhar os salatos obrigatórios. Salat al-janaza tem causa. Alguém, por exemplo, veio e não conseguiu fazer o dhuhr. Quando chegou no masjid, já se tinha feito o salat al-asr. Ele não pode pagar aquele dhuhr? Não, nessa hora pode pagar. Mas estes temas aqui, estimados irmãos, como eu dizia, ainda vamos desenvolver e vamos ampliar para sairmos aqui com uma ideia clara sobre estes sunnats, por causa da sua importância. Então nós temos que nos preocupar em observarmos estes sunnats. Têm muitas recompensas, têm muitos benefícios. Que Allah subhanahu wa ta'ala faça de nós cumpridores e observadores do sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم صحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة